Bom dia a todas e a todos, né? Gostaria de iniciar a minha apresentação agradecendo o convite que foi feito pela IASPEN para participar dessa edição do Congresso Internacional. Deixo aqui registrado um agradecimento especial aos queridos companheiros Fernando Gil, Mercedes Lisca, Simone Lúcio Pereira e Felipe Trota. E, de modo geral, aos organizadores do evento, né? Queria dizer que é uma grande honra participar da abertura, né, de uma das mesas de abertura desse importante evento. Para aqueles que não estão familiarizados com o meu trabalho, eu queria dizer que eu sou historiador, mas também tenho formação em sociologia e comunicação. Trabalho há vários anos no programa de pós-graduação em comunicação e cultura da Universidade Federal do Rio de Janeiro e vem desenvolvendo pesquisas que se situam na interface entre a comunicação, música e estudos de cidade, né? Já há algumas décadas. Nas minhas investigações mais recentes, tenho procurado refletir sobre as consequências socioeconômicas e políticas da enorme capacidade, né, da música em mobilizar os atores, em agregar os atores, especialmente quando as redes que gravitam em torno da música ocupam os espaços públicos dos centros urbanos, né? Temos constatado e problematizado nesses estudos não só o potencial mobilizador da música, mas também a sua capacidade em ressignificar a experiência urbana. Trago para essa conferência, na realidade, um pequeno extrato de uma pesquisa muito mais ampla, cartográfica, que eu venho realizando de maneira interinstitucional, em parceria com a professora Cíntia Samartim Fernandes e seu grupo de pesquisa. Que estão vinculados à Universidade do Estado do Rio de Janeiro, né? Nessas cartografias que estamos elaborando, algumas já foram finalizadas, outras estão em curso de serem construídas, não estamos propriamente interessados em analisar o grande volume e papel da megaprodução musical mais institucionalizada, espetacularizada da cidade do Rio, né? Que evidentemente é super importante, internacionalmente notória, né? Tanto que essa localidade é considerado um importante centro, um polo, né, de produção musical do país, né? Mas não foi isso exatamente que tem mobilizado as nossas investigações. Na realidade, nós temos nos debruçado com mais atenção, mesmo, sobre os pequenos eventos musicais que vem ocupando espaço público ou híbridos dessa urbe e que vem imprimindo um ritmo e dinâmica que afeta o cotidiano e, consequentemente, a longo prazo, médio e longo prazo, né, a história da cidade. Vale destacar que a cidade do Rio de Janeiro, similar a algumas localidades, né, mas também diferente de muitas outras urbes, né, muitos pesquisadores que estão me assistindo podem não estar habituados a isso, né? Mas essa cidade ela possui uma cultura musical de rua, calherreira, né? De grande tradição e vitalidade. Isso fica evidenciado quando fazemos trabalho de campo, né? E analisamos a trajetória e a presença em geral com grande mobilização social em torno que vai se construir em torno das festas, dos concertos e das rodas, né? Envolvendo diferentes gêneros musicais. Evidentemente, pode-se dizer que a música, de modo geral, a arte, já gozaram na metrópole do Rio de Janeiro de maior liberdade e apoio, inclusive apoio para a música que se propõe a ocupar os espaços públicos, e que esse fato cooperava para a trajetória e dinamismo das cenas locais, as quais, por sua vez, contribuíram quase sempre para o desenvolvimento dessa cidade emblemática do país, fortemente identificada com essa produção cultural. De 2006 a 2014, por exemplo, existiam nessa cidade políticas públicas de apoio à música executada nas ruas e, em geral, à cultura de rua.
leis progressistas foram introduzidas que, de certa maneira, desburocratizaram a ocupação de espaços públicos. Ocorreu um processo de construção de um imaginário de uma cidade que favoreceu as trocas e sociabilidades entre os diferentes segmentos sociais. Houve também interesse da Secretaria de Cultura na criação de pequenos polos culturais que já gravitavam em torno da música e no desenvolvimento do debate sobre a relevância das cidades criativas como parte de um projeto nacional. E houve ainda um crescimento exponencial no número de grupos e de festas musicais de rua no cotidiano da cidade. Ocorreu, por exemplo, nesse período, o importante ressurgimento do carnaval e das rodas de rua, no qual constatou-se que essas iniciativas vinham construindo o que eu e a Cíntia denominamos, no início dessa década, de territorialidades sônico-musicais, e o que Lefebvre e Harvey nomearam de heterotopias de grande vitalidade, as quais vêm afetando o dinamismo e, de modo geral, o imaginário social urbano. Já no contexto atual, que se iniciou aproximadamente em 2016, com o início da gestão do prefeito Crivella no Rio e posteriormente com o início do governo Bolsonaro, ocorreram mudanças significativas cognadas nas políticas públicas, onde passou a ser possível identificar falta de políticas públicas de apoio efetivo às iniciativas culturais. Ocorreu um esvaziamento das leis progressistas de regulação do espaço público, com a volta de novas autorizações e alvarás das autoridades, né? Esse tipo de exigência passou a ser intensificado, para que os artistas pudessem atuar no espaço público. Então, há um retorno das práticas burocráticas, que, de alguma forma, tinham sido amenizadas no período anterior. Emerge um contexto em que o debate sobre segurança pública e violência social ganha espaço, a ocupação de rua se torna, de modo geral, um problema. Ela passa a ser um caso de desordem pública, bem como atesta-se a ascensão do que Mambembe denominaria de necropolíticas. Nota-se que há uma perda significativa de dinamismo das redes e coletivos urbanos, que passam então a atuar clandestinamente ou de forma não autorizada nas ruas da cidade. Percebe-se também que se segue apostando em mega festivais e eventos espetaculares, articulados a processos de gentrificação da cidade, que têm implicado em procedimentos violentos de exclusão de boa parte da população mais carente das áreas estratégicas. E, finalmente, foi possível notar que há um processo de construção mais evidente de um imaginário da cidade do medo e da cidade partida, ou seja, reifica-se a construção de narrativas nos circuitos comunicacionais que descrevem um ambiente de risco e de obsessão com a ordem e vigilância social. O que se nota, então, claramente, é que, por um lado, mais do que nunca, a cidade do Rio de Janeiro está plenamente integrada ao circuito de turístico e de mega eventos espetaculares e globalizados. Aspectos que, evidentemente, estão afetando a diversidade cultural e certas dinâmicas mais fluidas e espontâneas, informais, e algumas tradicionais dessa localidade. E, por outro lado, o processo de construção de um ambiente menos democrático no Brasil, com ascensão nos últimos anos de grupos políticos associados a setores conservadores e de fundamentalismo religioso, vem construindo um ambiente de mais, vigilância social e de menos liberdade de expressão, agravando ainda mais esse quadro. Tendo em vista essas mudanças que vêm ocorrendo na cidade do Rio de Janeiro, o nosso intento
foi o de seguir pesquisando as táticas e astúcias no sentido atribuído por Michel de Certeau, né? Ou seja, as táticas e astúcias que os músicos, produtores culturais, lideranças locais e até fãs vêm desenvolvendo para continuar nas ruas, mesmo em um contexto claramente menos democrático. Realizando observações de campo das vivências sensíveis construídas nas rodas, concertos e festas de ruas, buscou-se então avaliar a capacidade da música em construir territorialidades capazes de ressignificar e potencializar a experiência urbana. Ou seja, uma das questões de fundo desse conjunto de trabalhos que eu venho desenvolvendo com as expressões musicais que ocupam o espaço público da cidade do Rio é justamente de ordem política. Tem como meta repensar as articulações e tensões que vêm se intensificando nos últimos anos nessa cidade em reconstrução. Por um lado, temos a metrópole das intervenções urbanas, da velocidade, da saturação e impessoalidade, dos grandes espetáculos e mega-eventos, isto é, a cidade do planejamento tecnocrático, do medo e do privilégio, da lógica funcionalista. E, por outro lado, a cidade que persevera apesar de tudo, a urbe das dinâmicas implementadas pelos atores no cotidiano, que constroem e atualizam uma urbe dos encontros e do compartilhamento, que fazem emergir experiências prazerosas e desaceleradas, que permitem aos atores, frequentemente, ressignificarem os espaços. Parte-se, então, do pressuposto de que estudar o agenciamento da música na cidade nos permite acessar essa cidade, então, menos visível e mais complexa, superando uma perspectiva dicotômica da mesma que tende a aprisionar esse território aos signos da ordem e do caos. Ao fazer trabalho de pesquisa de campo junto a esses microeventos musicais, estruturados em geral na forma de rodas de rua, damos-nos conta como essas práticas culturais, que dependendo do contexto histórico podem ser toleradas, apoiadas e ou combatidas pelo Estado, têm de fato uma trajetória errática e, em geral, vem exigindo dos atores uma postura resiliente no cotidiano. Aliás, para que se possa compreender o engajamento dos atores e a capacidade de resiliência deles na trama urbana carioca, é preciso levar em conta o papel e a tradição das rodas musicais. A despeito dos regimes mais ou menos democráticos, que a população da metrópole do Rio de Janeiro, seja de ontem ou de hoje, é submetida, poderia-se afirmar que esse território não vem se organizando e nem é imaginado de forma ainda mais segregada, em razão justamente da presença dessa potente cultura de rua, acessível aos diferentes segmentos sociais, e a qual tem como epicentro, em geral, a prática dionisíaca das rodas. Não se trata aqui, portanto, reconstruir uma perspectiva quase romantizada dos protagonistas das rodas musicais, como já foi feito por parte da historiografia da música. Monetizado ou não, busca-se aqui valorizar a potência e aspectos ritualísticos, né? E os seus aspectos ritualísticos. O ponto que eu gostaria de sublinhar é que o ritual da roda é valorizado pelos membros de redes e coletivos musicais que gravitam em torno de sonoridades e ritmos, porque se constitui uma possibilidade de performativizar a vida cotidiana e de construção, né? É uma possibilidade também de construção de dinâmicas de reterritorialização e agenciamento dos espaços. Nesses rituais culturais, ainda que possa existir uma dimensão religiosa presente de forma difusa, a criatividade se faz no jogo e na tensão com as regras, as quais regem as relações cotidianas. Se, por um lado, o espaço da roda é estruturalmente idêntico quando ele é empregado, por outro, cada roda é única,
constrói uma experiência não reproduzível. Isso se dá principalmente por conta da forma em que a roda se constrói, estabelecendo circularidades de fluxos e ajustamentos. O sentido do corpo na roda, então, se molda a partir da sua compreensão enquanto lugar físico e da construção simbólica da identidade pessoal, marcando a fronteira entre o eu e o outro. Assim, pode-se dizer que as fronteiras simbólicas e físicas da roda são, portanto, delimitadas pelos corpos que dela participam, atores e histórias que constroem e atualizam um lugar na trama urbana. Na roda, há narrativas que se atravessam na construção de um território simbólico que representa, ao mesmo tempo, um mergulho em si mesmo e no outro. Para além dos limites da roda, a ação do corpo em performance se dá também na ressignificação do espaço físico e real, onde esse território é construído. O sujeito se compõe e se transforma na roda. E pode-se dizer também que a roda se compõe e se transforma na rua. Os atores, então, inscrevem a cultura nas ruas, através dos corpos e os desdobramentos desses corpos na performance da roda, colocando em evidência a tomada temporária do espaço da rua em um sentido físico e simbólico. Pode-se afirmar que as performances em roda ritualizam a ocupação desses espaços opacos, no sentido atribuído por Milton Santos a essa expressão, ressignificando-os como lugares. Além disso, a participação habitual nas rodas musicais é frequentemente associada como indício do compromisso dos atores com certa cena cultural, sublinhando que não necessariamente envolve artistas profissionais do mundo da música ou é um invento que integra a agenda profissional de alguém. De modo geral, os participantes, amadores e profissionais das rodas, podem se mesclar em um ambiente valorizado pela suposta autenticidade, para usar uma categoria nativa. Tendo em vista o engajamento recorrente dos atores nessas redes musicais e seus microeventos, compromissados especialmente com a democratização do acesso aos espaços e à vida cultural da urbe, em trabalhos anteriores chegamos a denominar esse tipo de atuação como uma forma significativa de ativismo musical. Esse ativismo musical tem se traduzido em ocupações em diversos pontos da cidade do Rio, mais especialmente nas áreas centrais e de maior circulação da cidade. Comento aqui brevemente alguns aspectos das dezenas de grupos musicais e suas redes de fãs que já foram estudados. Isto é, pode-se descrever assim o perfil desses atores. Primeiramente, realizam iniciativas dessa natureza com regularidade já há algum tempo. Entendem esses shows nos espaços públicos para além das suas carreiras, considerando que os shows de rua não são apenas uma espécie de vitrine, mas também como tendo um papel social relevante, ou seja, na percepção deles, contribuiria para o enriquecimento da vida cultural da cidade. Em segundo lugar, podemos perceber que eles gozam de relativa autonomia em relação aos empresários, produtores e comerciantes do território nos quais realizam os concertos. Inclusive, dificilmente há conexões também com empresários do mundo da música, do entretenimento ou da comunicação. Terceiro, mobilizam especialmente pelas redes sociais da internet segmentos expressivos de fãs e frequentadores dos eventos. Também atuam de forma não só eles não atuam de forma isolada como os artistas de rua tradicionais que a gente conhece, mas também congregam de forma não tão hierarquizada músicos amadores, semi-amadores e profissionais. E ainda
Pode-se perceber que no repertório musical, identificado com inúmeros gêneros tais como samba, hip hop, jongo, choro, fanfarras, jazz e rock, vem na maioria das vezes executando reinterpretações de trabalhos de autores consagrados. Mas também nos deparamos com algumas composições autorais que até alcançam alguma popularidade. E, finalmente, poderíamos ainda mencionar que buscam a sustentabilidade não só através do tradicional gesto de passar o chapéu, mas também por meio de editais públicos e/ou estratégias de financiamento alternativas. Vale aqui também um parênteses importante sobre esse perfil dos atores. Em algumas situações, e em muitas dessas rodas, identificamos o protagonismo e o engajamento de jovens dos segmentos mais privilegiados da população. Muitos deles afirmaram inspirar a sua atuação em movimentos libertários, anarquistas e nas ocupações dos espaços públicos, né, os ocupes, que marcaram as 2 últimas décadas. É preciso salientar também que as rodas, de modo geral, são acolhedoras e, salvo exceções, independente da cultura musical em que gravita, promovem com frequência dinâmicas de intensa sociabilidade entre diferentes segmentos sociais nessa urbe. Entretanto, esse protagonismo é mais visível e efetivo nas rodas associadas ao universo cultural das fanfarras, jazz, rock ou choro. Nas demais rodas e pequenos eventos, o que se nota é uma atuação mais marcante da população negra e/ou mais pobre da cidade, e que, em função disso, essas tendem a ser frequentemente mais vigiadas e coibidas nas suas ocupações dos espaços públicos da cidade pelos agentes de segurança pública. Não vamos ter muito tempo aqui para tratar desses aspectos. Mas, evidentemente, se analisarmos a trajetória das rodas de samba, jongo e hip-hop ao longo da história da cidade do Rio, identificamos com certa facilidade momentos em que essas manifestações foram mais toleradas e apoiadas e outros nos quais essas expressões musicais foram mais cerceadas e combatidas em nome da ordem social. Claro que a trajetória conturbada do samba, do jongo e do hip-hop estão devidamente sublinhadas e analisadas pela literatura especializada e, evidentemente, não vou tomar o tempo de vocês reproduzindo-a em detalhes. Entretanto, se vocês me permitem, gostaria apenas de fazer alguns breves comentários sobre os desafios enfrentados pelos atores no contexto atual. No caso do samba, pode-se mencionar a falta de apoio do governo municipal para a realização de rodas tradicionais nas ruas da cidade, as quais diminuíram a sua frequência consideravelmente nos últimos anos. Apesar de todo o prestígio, né, isso chama muito a atenção, alcançado pelo samba, esse universo cultural vem sofrendo sanções por parte do poder público, mesmo em suas práticas mais institucionalizadas, extremamente rentáveis para a cidade, como o desfile de carnaval e mesmo dos blocos de rua. Muitos dos coletivos artísticos que atuam em rodas, como, por exemplo, Samba do Ouvidor, Samba da Pedra do Sal, Samba do Trabalhador, muito conhecidos no Rio, que organizam essas iniciativas, né? Eles reclamam da dificuldade não apenas em se obter autorizações para a realização desses eventos, mas também a liberação de apoios e pequenas estruturas para a sua organização, né? Para muitos dos envolvidos, as motivações do poder público municipal atual, né, diferente dos anteriores, né, ele não apoia mais o samba, e até o rentável carnaval da cidade seria de fundo religioso, né? Aliás, os efeitos negativos da interface da política com o mundo religioso
também vem afetando o desempenho de outras rodas e associadas a outros gêneros musicais, como por exemplo o jongo. Os atores que promovem essas rodas de jongo, de grande tradição na cidade, narram com frequência perseguições que vêm se intensificando nos últimos anos. Em inúmeros relatos, os atores salientam que seus eventos estão sistematicamente sofrendo sanções por parte das forças de segurança pública e por parte também de segmentos da população de orientação religiosa mais radical, os quais reivindicam a sua interdição, pois consideram que as práticas culturais dessas rodas seriam um pretexto para a realização de rituais de magia negra. E, finalmente, gostaria de não deixar de mencionar a situação enfrentada pelas rodas de hip hop, que são realizadas no Rio. Inúmeros integrantes dessa cena cultural que foram entrevistados por nós, invariavelmente queixam-se de que aumentou muito a violência praticada pelos agentes de segurança pública, mesmo quando eles, os organizadores, não só possuem as autorizações para ocupar os espaços públicos da cidade, mas também respeito às leis de ruídos e horários de silêncio em zonas residenciais da cidade. Como vocês provavelmente já devem ter deduzido, esse objeto de estudo envolvendo a cultura musical de rua tem especialmente me cativado porque gravita em torno dele, hoje no Rio, uma espécie de campo de luta, né, que seria capaz de fazer emergir tensões e conflitos no tratamento de temas muito importantes como tolerância, gentrificação, cidadania, segurança e acessibilidade, os quais tanto tendem a mobilizar os atores no espaço urbano. Nesse sentido, a partir de um extenso trabalho de pesquisa de campo em curso, buscou-se justamente construir uma cartografia das controvérsias, tal como é sugerido por Latour e, de modo geral, pela teoria Torrete. Ao se tentar construir essa cartografia das controvérsias, tem se buscado explorar, especialmente as polêmicas, né? Não só aquelas mais epidérmicas, mas também aquelas que são quase submersas. O esforço nesses estudos tem sido o de valorizar nas análises o que é considerado, a princípio, com o menor residual e aparentemente sem importância, né? Sugestão metodológica e instigante oferecida por Souza Santos. Aliás, as polêmicas e debates acalorados e públicos se intensificaram nos últimos anos no Rio, especialmente quando o poder público passou a implementar de forma pouco democrática uma série de intervenções urbanas que tinham como objetivo um novo projeto de urbe. Buscava-se a conversão do Rio em uma cidade criativa e pós-industrial. O Estado, então, inspirado no processo de recuperação da cidade de Barcelona, vinha buscando reverter esse quadro com estratégias de city marketing, né? Que visavam atrair investimentos para o território e ampliar, de modo geral, o turismo. Como parte desse projeto, novos equipamentos culturais urbanos, né, tais como museus, centros culturais e arenas, foram construídos e um conjunto de reformas de embelezamento e gentrificação dessa urbe foram implementados, então, na última década. E aí tudo isso gerou intervenções que implicaram, invariavelmente, em um processo de especulação imobiliária e expulsão da população mais pobre da cidade de áreas de interesse turístico. Então, assim, olhando esses últimos anos, temos tido a oportunidade de constatar o crescimento de tensões e conflitos nos quais inúmeros atores têm ido às ruas para denunciar a dimensão excludente desse projeto de cidade em curso. Segundo eles, por exemplo, a construção do Porto Maravilha e a Cidade Olímpica foi imposta à população e atendeu a interesses do grande capital nacional ou transnacional. Além disso, os investimentos, por exemplo, em 2019,
né, para a realização não só da Copa América, Rio Open, ATP 500, de eventos como Arte Rio, Rio Gastronomia, mas também grandes festivais de música como Rock in Rio e Rio Montreux Jazz Festival, indicam a continuidade de uma lógica que segue apostando muito nos possíveis benefícios trazidos pelos mega-eventos. Claro, existe a possibilidade dessas grandes realizações trazerem benefícios para os territórios, inclusive no setor da música. O grande êxito, por exemplo, de festivais internacionais que se territorializaram, tais como Lollapalooza na cidade de Chicago ou Sonar em Barcelona, são com grande frequência mencionados como eventos que beneficiaram de diferente maneira essas cidades. Além disso, né, reconheço que há uma literatura, né, especialmente anglo-saxã, estou fazendo aqui referência aos livros de Andy Bennett e Jonathan Wynne, que consideraram um momento de organização, né, e realização dos grandes eventos e festivais de música como sendo um acontecimento chave, que agregariam os atores de diferentes segmentos sociais. Isto é, seria um momento relevante, pois poderia produzir sinergias entre os grupos mais ou menos organizados, né, com os segmentos de empresários e o próprio Estado, alavancando assim então o desenvolvimento local. Ora, sem discordar inteiramente dessa literatura, o que as nossas pesquisas vêm demonstrando é que isso eventualmente ocorre em algumas cidades, mas há desdobramentos que vão em outras direções e exigem uma reflexão mais crítica e rigorosa. Por um lado, há que se reconhecer que existem processos, né, que é o que faz referência o Andy Bennett, né, de festivalização de uma cidade, que redundam em projetos interessantes. Mas outros vão redundar, sim, em projetos excludentes, em geral voltados para o turismo e para a elite econômica, né? E, por outro lado, muitas vezes as localidades se constituíram ao longo de períodos significativos do tempo como cidades que possuem uma força, uma vocação musical, não gosto muito da palavra vocação, contudo, através de iniciativas que envolviam os músicos, redes e fãs e empresários, sem passar direto ou indiretamente pelo poder público, né? Então, talvez por ser um pesquisador de um país da periferia, do mundo globalizado, no qual o estado de bem-estar social é precário, o meu olhar tende a ser mais cauteloso em relação às possíveis parcerias com o universo institucionalizado. O que se busca destacar aqui é, para além da cidade dos mega-eventos, do espetacular e do branding territorial, é que há outra metrópole bastante popular, submersa e quase outsider, que se faz também presente no cotidiano desse território. Uma cidade que é incorporada apenas perifericamente no cartão postal dessa localidade e a qual gravita em torno de microeventos de rua organizados principalmente por coletivos artísticos que atuam de forma recorrente e significativa na trama urbana. Assim, as controvérsias envolvendo reformas urbanas e os mega-eventos seguem oferecendo uma valiosa oportunidade para se aprender as linhas de conflito, para se abrir algumas caixas pretas, né, que atravessam hoje o Rio, né, as discussões hoje no Rio. Poderíamos nos perguntar quais as possíveis consequências que são geradas por essas políticas públicas em curso numa urbe com uma vida cultural extremamente dinâmica e com graves problemas sociais, né? Um dos pressupostos nesses estudos que estamos desenvolvendo, né, é o de que esses pequenos encontros musicais, e não necessariamente apenas, né, os chamados mega-eventos, representam também uma relevante riqueza cultural e socioeconômica.
Né? Ou seja, essas práticas que ocupam os espaços públicos na forma de microeventos, né? Organizados, por exemplo, também na forma de rodas e pequenos shows, né? A maioria deles de pouca visibilidade, apesar de mobilizarem segmentos de públicos expressivos, pelo menos alguns deles chegam a mobilizar milhares de pessoas, né? Vem promovendo há algum tempo uma dinâmica mais democrática nessa localidade e, portanto, deveriam receber mais apoio, ainda que de forma residual, por parte do poder público local. A essa altura, eu gostaria de fazer um pequeno parêntese e para salientar que, com a reconfiguração, né, do mercado da música em curso desde o início da década passada, né, os concertos ao vivo hoje, pelo menos pelos recentes dados divulgados pela indústria, apesar deles serem sempre bastante viciados e compromissados com os dados fornecidos pelas associações fonográficas, né, mas esses dados indicam, né, que os concertos ao vivo hoje passaram a representar mais da metade dos ganhos do setor da música, né? Os shows hoje não são mais uma forma de promover o comércio de música gravada, mas se tornaram um dos principais alicerces do mercado da música, seja no âmbito do mainstream ou do mercado do chamado mercado independente. Sem menosprezar a relevância da venda e suportes físicos e digitais de fonogramas e os intensos intercâmbios de conteúdo, né, os quais são muito significativos, especialmente para a promoção do trabalho dos artistas, é preciso reconhecer a importância, na atualidade, dos shows e festivais para os músicos e para todas as atividades diretas e indiretas que estão associadas, né, ao setor da música, né, e que vão afetar positivamente as localidades envolvidas, né. O fato é que os eventos ao vivo de música são muito importantes na atualidade, não só para a sustentabilidade dos músicos, né, mas também para a geração de milhares de empregos dentro dos territórios, né, bem como é um ingrediente importante para o dinamismo então cultural dessas regiões, né? Vale também sublinhar que o Rio de Janeiro, em função das suas características, esse é um outro aspecto importante também, as suas características arquitetônicas e geográficas, né? Vem possibilitando também que repensemos a relevância da espacialidade como vetor condicionante da vida social. Em geral, no Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro, né, é uma cidade na qual as pessoas circulam muito a pé, né? Não só circulam muito a pé, mas também parte significativa dos bairros e áreas estratégicas possuem espaços tais como praças, becos, praias, largos, galerias, né? Que são áreas, localidades que possibilitam aos atores a experiência de desaceleração e da ampliação da sociabilidade, de liberação então temporária do ritmo frenético urbano, né? Ao mesmo tempo, é preciso levar em conta também, né, a proximidade, né, esse outro aspecto da cidade, né, essa proximidade entre favelas que ocupam os morros localizados junto às áreas mais ricas da cidade, né, que possibilitam então interações entre diferentes segmentos sociais, né? Favorecendo então dinâmicas de contato que, obviamente, nem sempre são desejáveis, né? Tenho trabalhado também com o pressuposto então que os aspectos e dinâmicas culturais, então, quando eles são articulados com certos perfis geográficos e arquitetônicos dos lugares, né, são fatores então que contribuem, né, para a consolidação de modos de cooptação da cidade, né? Tendo em vista esses aspectos, pode-se afirmar que é por isso
que o debate envolvendo o redesenho, né, dos espaços públicos nessa metrópole é de crucial relevância, pois afeta direto e diretamente, né, dinâmicas socioculturais relevantes já existentes na cidade, né? Consequentemente, diante de tantas incertezas e tantas insatisfações com a crise e o desgoverno do país, as insurgências contra essas intervenções e reformas urbanas seguem brotando por todos os lados, inclusive entre os coletivos juvenis, né, que nós estamos estudando, que participam então dessas redes sociais e artísticas que atuam nas ruas do Rio de Janeiro, né? Aí eu vou, nesse momento, né, eu gostaria de pedir licença a vocês, porque eu vou tomar aqui uma metáfora ecológica, né, para seguir com essa minha apresentação, né, oferecendo a essa apresentação talvez um colorido menos sombrio, né, porque outra hipótese que vai orientar essa pesquisa que está em curso, né, é de que esses microeventos musicais, de certa maneira, eles polinizam a trama urbana, nutrindo a cultura de rua carioca, né? Então, valendo-se da metáfora, né, uma metáfora das abelhas, né, o economista francês Muyé Boutin, que inspirou várias das reflexões que são aqui desenvolvidas e que orientam a nossa pesquisa, né? Então, esse economista ele vai identificar nas práticas cotidianas interdependentes das redes sociais, né, esse tipo de trabalho que as redes sociais fazem, né, ele vai aproximar com o trabalho, né, o tipo de trabalho que é desenvolvido pelas abelhas e que não é reconhecido, né, mas que é de vital importância para o funcionamento do capitalismo contemporâneo, né? Assim, a contribuição desses insetos, a polinização, né, a gente sabe disso, né, da biosfera, ela não tem preço, né? Ela não pode ser precificada, porque ela é crucial para a sobrevivência da vida do planeta, né? Do mesmo modo, a potência das externalidades positivas que são produzidas pelas redes sociais na web, né, que não é precificada também, né, ela é fundamental, né, não é precificada por nós, pelas empresas, evidentemente, como intermediárias, sim, as grandes corporações, mas ela é fundamental para o funcionamento do capitalismo atual, né, e é de onde se extrai grande parte da riqueza hoje, né, é como fazem hoje as principais empresas, os grandes conglomerados, as maiores empresas do mundo hoje, né? Tais, por exemplo, como o Google e o Facebook. Vocês poderiam indagar se realmente essas expressões artísticas que ocupam os espaços públicos são relevantes, já que têm quase sempre pouca visibilidade. Para responder a essa pergunta, vou tomar como exemplo, né, o Carnaval de Rua Carioca, que é uma das maiores festas populares do país, e que é construída a partir do ativismo e engajamento dos atores que sedimentam e que sedimentaram, né, a cultura de rua carioca. Pode-se afirmar, a partir de estudos, né, já realizados, que o renascimento dos, né, dos blocos de rua na década passada, no Rio, está diretamente relacionado à atuação dessas redes que gravitam em torno da música e que vem ocupando ao longo do ano as ruas dessa metrópole. Assim, pode-se dizer que o Estado e empresas apropriam-se das externalidades produzidas pelas redes sociais, ou, se vocês preferirem, pela app-economia, para voltar à metáfora das abelhas presentes nesse território. Os resultados, né, já são bastante conhecidos, né? A cidade, os políticos e as empresas agregam valor à sua imagem e, de modo geral, cria-se um conjunto de atrativos que beneficiam inúmeros atores, em especial aqueles que atuam nas cadeias produtivas do turismo, da gastronomia e do entretenimento no Rio de Janeiro. Analisando esse contexto, né, dessa perspectiva,
É possível considerarmos o trabalho colaborativo dos atores, os quais constroem a cultura de rua carioca, como fundamental para a constituição do cotidiano e da rica vida sociocultural, né, dessa localidade, da qual participam diferentes segmentos sociais e não apenas os turistas e a elite econômica, que certamente tem recursos para gozar do leque de mega eventos que vem sendo ofertados na cidade industrial que está sendo construída. A imprudência cometida pelas políticas públicas recentes em dar as costas à cidade pólen carioca, para continuar aqui com a metáfora das abelhas, né, ela coloca em risco, né, que seja, esses processos, né, colocam em risco ao se gentrificar essas localidades e impor uma série de dinâmicas de regulação e repressão em diferentes espaços públicos da cidade, né? É que o Estado, né, pode estar prejudicando de maneira contundente o funcionamento urbano, né, mais fluido e criativo de integração entre os atores de diferentes segmentos sociais e as possibilidades de se produzir, então, serendipidades importantes que beneficiam, né, de forma geral, essa urbe. No entanto, é impossível avaliar inteiramente o impacto que isso terá sobre o ambiente e a ecologia urbana, já que, ao mesmo tempo, o cotidiano é reinventado pelos atores através de pequenas táticas que teimam em reocupar os espaços, fazendo emergir, a despeito de tudo, né, ecossistemas musicais e culturais que, por um lado, são pouco visíveis no radar das políticas culturais, mas, por outro lado, né, essas iniciativas estão crescentemente rotuladas como sendo de risco ou mesmo inimigas em potencial da ordem pública. Sei que corro o risco de me estender demais, mas não poderia deixar de mencionar algumas palavras sobre o contexto mais recente de 2020. O cenário, como vocês, né, estão cientes, já era bastante adverso nos últimos 5 anos. Evidentemente, com a pandemia do coronavírus, há uma tendência de obstacularização, né, de intensificação, de uma obstacularização da atuação desses atores nos espaços públicos, dada agora a necessidade de distanciamento social por conta da questão sanitária, né? O que mais chama a atenção nesse momento delicado é a questão da sustentabilidade dos envolvidos com o mundo da música. Refiro-me aqui, né, não só os artistas, mas todos os que atuam nesse setor. Mais do que nunca, a questão da sustentabilidade adquire enorme relevo e urgência, né? A incapacidade que se nota, né, a incapacidade não só do negócio digital da música, né, seja das plataformas de streaming ou das lives, mas também das políticas emergenciais que foram implementadas muito tardiamente, de forma claudicante, pelo Estado brasileiro, né? Temos aí a proposição só em junho da ajuda emergencial prevista na Lei Aldir Blanc, mas elas não foram capazes de gerar recursos mínimos para que os atores possam minimamente sobreviver, né? Tudo isso dá contornos dramáticos ao contexto atual vivido no país, né? As doações de empresas e as iniciativas de organização de lives de astros da música para angariar fundos para serem distribuídos têm sido, claro, relevantes, mas muito pontuais, de curto alcance, né? Nesse cenário bastante complicado, no qual o governo atual acabou com a pasta do Ministério da Cultura e agora busca fragilizar, intensamente o principal fomentador cultural do país, que é o SESC, poderíamos ainda destacar positivamente a atuação da União Brasileira de Compositores, entidade que tem conseguido reunir e distribuir alguns recursos expressivos
aos profissionais do setor da música. Bom, já caminhando então para o encerramento dessa apresentação, eu gostaria de salientar que, apesar de alguns tímidos incentivos, né, por parte dos setores progressistas do poder público no início da década de 10, que conduziram, por exemplo, à promulgação da Lei do Artista de Rua em 2012, o fato é que se as expressões culturais, né, de rua já não eram muito levadas a sério pelas políticas culturais aplicadas, de modo geral, no Rio de Janeiro durante a gestão municipal anterior, as políticas públicas da gestão atual não só intensificaram a invisibilidade dessas pequenas iniciativas, mas também tendem a arremessá-las na clandestinidade em função da enorme burocratização da liberação dos alvarás para tocar, né, nesses espaços públicos. É lamentável que se ateste essa tendência, pois temos constatado na pesquisa em curso que a música realizada nas ruas ressignifica em alguma medida a urbe e permite a construção de um cotidiano que valoriza as demandas e o protagonismo da população local. Pode-se dizer que a arte de rua, nesse sentido, é espontânea e transformadora. Para ser concretizada, não exige grandes obras, não exige grandes intervenções nos traçados da cidade ou a construção de novos equipamentos, urbanos. Entretanto, ao mesmo tempo, essas iniciativas culturais de rua, que têm pouca sustentabilidade, dependem muito do empenho dos atores para serem concretizadas. E, como já afirmamos anteriormente, poderiam ser minimamente alicerçadas através da concessão de autorizações e liberação de pequenos auxílios. Em suma, infelizmente, não é o que se atesta até o momento, mas as rodas e os microeventos poderiam estar, através de alguns ajustes nas políticas públicas, razoavelmente contemplados e, de certa maneira, integrados ao projeto de construção de uma cidade criativa com grandes eventos, né? Agradeço a atenção de todos, peço desculpa se eu estourei meu tempo e, evidentemente, podemos retomar o debate, né, de De algum dos certa tópicos maneira, que integrados ao foram projeto apresentados de e que, construção de porventura, uma serão cidade novistas, né? criativa Muito obrigado. com grandes eventos, né? Agradeço a atenção de todos, peço desculpa se eu estourei meu tempo e, evidentemente, podemos retomar o Muito boas debate, noites. né, Amigos, de de algum dos certa tópicos maneira, que que foram foram integrados ao audiência projeto latino-americana apresentado de de que, construção porventura, de uma nos usarás na cidade segunda criativa. Muito conferência obrigado. Com grandes deste eventos, né? 14º Congresso de la Diáspora Agradeço Latino-Americana. a atenção de Estamos muito todos, contentos de estar este dia peço com desculpa se vocês eu estourei meu tempo. e E, evidentemente, podemos nesta retomar o conferência. Muito boas debate, noites, de né, certa maravilhosa de dinâmica algum que dos tópicos foram integrados ao conferência projeto latino-americana. Meu nome é apresentado de Carlos construção. Caballero, sou do Instituto Tecnológico Metropolitano de la ciudad de aquí de Medellín, donde nos encontramos. Me acompaña el profesor Fernando Gil de la Universidad EAFIT. Nosotros somos también coorganizadores de este evento tan maravilloso. Y en la universidad, recuerden que este evento lo hemos realizado entre la Universidad de Antioquia, con la profesora Carolina Santamaría a la cabeza y su equipo, la Universidad EAFIT, que es donde están alojadas todas las conferencias y las ponencias, los simposios, el ITM, donde estoy yo trabajando y donde estamos emitiendo las conferencias magistrales, y la Escuela Tecnológica Superior de Artes Débora Arango, que es donde será la rueda de tambores. Quiero darle la bienvenida entonces, yo estaré acompañándolo con ustedes, disculpen que no hablo portugués, disculpen. Quiero darle la bienvenida al profesor Fernando para que nos presente a nuestro invitado. Fernando, bienvenido. Muchas gracias, profesor Carlos. Gracias a todos por estar esta noche acá. Buenas noches a todos. Bienvenidos, bienvenidas. Quiero presentar brevemente en castellano al profesor Micael Herman. En portugués, en Brasil y en Europa es ampliamente conocido. El profesor Herman, pues, es catedrático de la Facultad de Comunicaciones de la Universidad Federal de Río de Janeiro. Y es profesor del programa de posgrados de comunicación y cultura.
Entre sus intereses de investigación se encuentran la comunicación y cultura urbana, ciudades creativas, que hemos visto hoy una conferencia maravillosa sobre esto, estudios de sonido y música, juventud, espacialidad y políticas públicas. Yo quiero esclarecer que mi portugués es muy torrido, mas creo que en portuñol podemos hablar, entender un poquito más. Voy a hacer la primera pregunta en portugués, que la hace Simón, dice Simón Pomal. La pregunta es: ¿algún activista musical analizado en São Paulo conjugan este activismo musical con activo urbano de reivindicación del derecho de ciudad por la vía de la música? Ellos dicen que la pandemia comienza ahora, saliendo que es necesario imaginar e inventar a ciudad post-pandemia ahora. ¿Cómo está pensando eso en Río? No, el micrófono. Agora sim. Pronto. Bom, boa noite, vocês estão me ouvindo bem, né? Muito bem. Sim. Tá. Bom, primeiro eu queria agradecer as gentis palavras dos professores Carlos e Fernando, né? É realmente um grande prazer, uma honra estar participando desse encontro da IASPEN, né? E sobre a pergunta, né, que me foi dirigida, né? Eu acredito que esse ativismo que a gente encontra em São Paulo, né? Acho que a pergunta foi feita pela minha querida amiga aí, Simone Lúcia, né? Eu acho que esse ativismo de São Paulo ele guarda similaridades com o Rio de Janeiro, né? O momento, como vocês podem imaginar, é um momento dramático, né? Que nós estamos vivendo. Enfim, imagino que na América Latina e no Brasil não é diferente, né? Com um governo que tem verdadeiro uma relação muito, muito tensa com a área cultural, né? Eu acho que pelo que eu estou entendendo, a pergunta que foi feita pela Simone, né? Quer dizer, esse ativismo ele não é só um ativismo que busca, digamos assim, obviamente, foi isso que eu tentei mostrar na minha apresentação, né? Claro que nesse momento de grande dramaticidade, de falta de recursos, de grande dificuldade da realização de eventos culturais, né? Por conta do social e as questões sanitárias, né? Evidentemente, você tem toda um movimento no sentido de reivindicar auxílios, né? Auxílios emergenciais, a lei Aldir Blanc, né? Como um direito social nesse momento em que a gente está vivendo bastante dramático, bastante complicado no Brasil, né? Então, alguns atores eles têm reivindicado que tem mais prestígio, né? No sentido de que agora é importante importante o poder público se fazer presente através desses auxílios, um lançamento de editais, né, que possam, de alguma forma, financiar atividades remotas, né? Agora, ao mesmo tempo, e aí eu acho que vai na direção da pergunta que foi feita pela Simone, né, eu vejo também uma tentativa por parte desses ativistas, que em grande medida são ativistas musicais e também são ativistas urbanos, participam de ONGs, de diversas iniciativas sociais, né? No sentido de tentar, de alguma forma, continuar fazendo o trabalho que eles vinham fazendo, especialmente na área educativa e na área de capacitação de profissionais, né? Então, tem muita gente oferecendo oficinas, cursos online de formação na área de música, profissionais de som, na área de dança, né? Então, eu vejo esse tipo de ativismo sendo realizado, né?
importante, né, nesse momento, né, que a gente está vivendo no Brasil, né? Muy bien, voy a hacer la segunda pregunta porque está en español, la hace mi colega, la profesora Santa María Carolina. Dice, ¿ha habido alguna política pública que esté trabajando en la patrimonialización de las rodas como una forma de mantener esa actividad con apoyo gubernamental? Sim, você, em parte você tem o desenvolvimento dessa... Bom, desculpa, eu vou responder em português, tá? Entendi a pergunta em espanhol, eu agradeço a Santa Maria Caro, né, pela pergunta. O que eu identifico, por um lado, é esse processo, há esse processo de patrimonialização, né, no Rio de Janeiro. Essas rodas estão patrimonializadas, mas isso não necessariamente significa, isso se traduz em recursos e apoios a essas iniciativas. O que pode garantir, e isso é muito importante, eu tentei marcar isso na conferência, talvez facilitar a negociação com o poder público de alvarás e autorizações para ocupação do espaço público, né? Então, isso abre um canal importante nessa direção. Mas isso, evidentemente, não garante os apoios que são tão necessários para que esse ativismo musical possa se fazer presente na cidade do Rio de Janeiro, né? Quer dizer, não há necessidade, como eu coloquei na conferência, de grandes equipamentos culturais, mas... essas iniciativas, é muito importante que sejam retomados os pequenos apoios que havia, que ocorriam, né, no sentido de liberação de palcos para a realização dos concertos, banheiros químicos, pequenas ajudas, né, que eram tão fundamentais, né, para que a gente tivesse uma explosão desse ativismo musical de rua na primeira metade dessa década, né? Então, assim, a patrimonialização, infelizmente, ela não é suficiente para garantir a continuidade desses eventos que, evidentemente, reduziram muito, né? Eu vi alguém comentando no chat, ai, nossa, que dor assistir essas imagens e ver como estão hoje em dia, né, cidades como o Rio de Janeiro, que tem uma cultura musical de rua tão potente, né? Então, a patrimonialização ela é importante, né, mas ela não tem garantido a situação dessas iniciativas, né, já que elas dependem desse engajamento, né? E depende muito da vontade dos atores na realização dessas iniciativas. Mas agradeço aí a questão aí que foi colocada. Obrigado. Agora, outra pergunta em português. É de Raquel Martins. Ela é doutoranda de música. Fernando, creo que hay una pregunta antes de nuestra presidenta Mercedes Lisca. Sí, yo porque está por acá. La otra. Vamos a hacer esta de Mercedes. Dice una pregunta: ¿cómo pensar en políticas de Estado no intervencionistas que acompañen el desarrollo de prácticas de socialización a través de la música? Sí. Yo acredito que de alguna manera las gestiones mais progressistas que a gente tinha na cidade do Rio de Janeiro, de alguma forma, elas fizeram isso, né? Havia uma liberação de recursos, né, que, de alguma forma, apoiavam essas iniciativas, né? Pequenos editais municipais que foram lançados e que foram fundamentais para a expansão, né, do trabalho desses coletivos musicais e dessas redes musicais na cidade, né? Então, assim,
quando eu falo no artigo, às vezes faço um certo contraponto entre os microeventos e esses macroeventos que se passou a investir tanto na cidade do Rio de Janeiro, né? Em determinado momento, que foram combinados com grandes intervenções urbanas, né? A ideia é que não haja uma possibilidade de compatibilizar isso. Acho que você pode ter grandes eventos espetaculares, preparar essa cidade para esse turismo, de alguma forma, Rio de Janeiro fazer parte desse grande concerto de cidades globais, mas, ao mesmo tempo, você garantir que parte desses recursos, né, de alguma forma, possam estar destinados à realização dessas iniciativas. Né? Editais públicos, eu acho que em espanhol é convocatórias públicas, não? Só para que vocês entendam. Né? Então, eu tinha muitas iniciativas dessa natureza na primeira metade dessa década, que, infelizmente, foram abandonadas. Agora, outra pergunta em português. Raquel Martins. Sim, senhor. Raquel Martins, ela é doutorada de música em Unicamps. Ela pergunta, também tenho, como a cena LGBTI atua na cultura de rua carioca? Se também sofrem repressão do poder público, como o Jongo? Não, claro. As iniciativas envolvendo a cultura LBG, enfim, LBGT, LBGQ, mais, e todas as possibilidades aí, né, elas vêm sofrendo também, evidentemente. Nós temos um cenário que todo esse universo da cultura queer, né, de alguma forma, ela está sofrendo muita pressão. Né? Então, claro, você tem, como de alguma forma eu tento assinalar na conferência, né? Você tem um histórico de perseguições e muita repressão, né, por parte do poder público dirigido à população mais pobre, negra da cidade, e aí, claro, as suas manifestações culturais também, né? Que foi isso que eu tentei, de alguma forma, apontar, mas também as iniciativas ligadas a esse universo sofrem todo tipo de violência. Né? Num outro trabalho que eu venho desenvolvendo com a Cíntia Fernandes, da UERJ, né? a gente fez uma pesquisa com alguns eventos de slam, né? Slam poetry, na cidade do Rio de Janeiro. Né? E havia ali estava presente uma cultura queer muito potente, né? uma agenda política muito potente, e havia toda uma preocupação por parte das organizadoras, né, e das pessoas envolvidas, né, no sentido de se evitar qualquer possibilidade de sofrer violência por parte do poder público ou até por setores conservadores da população. Né? Então, existe uma estratégia delas buscarem áreas com mais visibilidade, protegidas, e que possuem autorizações, facilidade em conseguir autorizações e alvarás, né, da prefeitura para a realização dos eventos. E, muitas vezes, também esses atores eles chegam a abdicar de ocupar o espaço público e vão ocupar uma espécie de espaços híbridos, né, de fundações e museus, como uma estratégia para, de alguma forma, buscar algum tipo de proteção e se sentirem menos expostos no espaço público. Bien, gracias, profesor Micael. Tenemos otra pregunta en pleno de nuestra directiva, Ziaspun. Esta es de Felipe da Costa Trota.
Bueno, yo no sé portugués. Para Benz, pela palestra, Micael. Dale, dale, Fernando, gracias. Ok, ele diz, numa fala bastante distópica, você nos brinda com a linda metáfora da polinização. Essa força polinizadora não seria muito limitada? Nossa, essa pergunta, essa provocação feita pelo meu amigo Felipe rende quase uma nova palestra, né? Eu diria que sim e não, né? Eu acredito que há uma... O problema é que não há muito uma compreensão muito clara, né, do efeito polinizador, né, dessas iniciativas, né? Quando a gente pensa, por exemplo, no Carnaval de Rua, né, que é reconhecidamente a ponta do iceberg, né, digamos assim, dessa ponta mais visível desse iceberg, seria essa cultura musical de rua que às vezes submerge, né, na trama urbana, a gente se dá conta que tem reflexos muito importantes. Né? Se a gente pegar alguns bairros da cidade do Rio de Janeiro que estavam abandonados, degradados, né, na cidade, como a Zona da Lapa, eu não sei o quanto vocês conhecem a cidade do Rio, né, mas a zona da a área da Lapa, ou então a Praça 15, né, ambos são áreas boêmias do centro da cidade, em determinado momento, a música de rua e a música, de modo geral, foi muito importante para a recuperação desses espaços, né? Que levaram, inclusive, posteriormente, até a processos de gentrificação da cidade. Né? Quando você... quando a gente pensa, muitas vezes, na imagem, né, que é produzida, muitas vezes, ou reproduzida pelo discurso turístico da cidade, né, como aonde se vende a cidade do Rio de Janeiro como a cidade do encontro, né, eu diria que tem efeitos muito importantes, né, essa polinização dessas iniciativas que proporcionam encontros entre diferentes segmentos sociais, e que é muito complicado a gente poder mensurar, da mesma forma que o trabalho de polinização das abelhas. Por conta disso é que a gente trabalha com essa metáfora. Ok, já para ir concluindo, eu tenho uma pergunta. Agora, para finalizar, eu tenho a pergunta. Su conferencia, su charla es apasionante y tiene muchas facetas, pero me gustó mucho la parte final, la parte que finaliza, porque tiene esperanza y tiene muchas posibilidades para el trabajo y para abordar la música desde la calle. En ella reúne varios elementos, primero desde la sociabilización, pero reúne otros elementos que tocan lo que es el trabajo, que es el trabajo del músico callejero y del músico en general, desde los productores, los editores, que involucra todo lo que es la industria de la música, pero también desde la calle. Quisiera saber, o por lo menos, cómo abordar en las otras ciudades que no tienen esas posibilidades de Río, que cómo llevar al músico callejero para que entre en ese mercado, que es un gran mercado, o al menos un mercado grande, y que a veces en las ciudades pequeñas o en otros países no se logra visualizar. Es una pregunta... Otra investigación, otra pesquisa. Es otra pesquisa. Eu não sei se... porque eu certamente estaria... me arriscaria aqui, né, a fazer uma série de considerações, né, quando eu acho que muitas vezes a gente corre o risco, né, quando faz esse tipo de reflexão, é de tentar levar certos modelos do que deram certo numa determinada cidade, num determinado território, para outro, né?
e você esbarra em particularidades que são muito específicas de cada território, né? Como é que lida com a questão da música que ocupa o espaço público dentro de uma determinada cidade? Tradicionalmente, quais são as políticas públicas que vêm sendo desenvolvidas, né? Então, eu prefiro pensar a cidade do Rio de Janeiro, porque é a cidade que, de fato, eu conheço aí mais essas variáveis, né? E também eu queria dizer que, muitas vezes, eu como pesquisador, né, a minha postura diante dos atores é, muitas vezes, deixar que eles me coloquem, me sinalizem o campo de possibilidades. Né? Não sou eu que... Muitas vezes, olha, por que, que vocês... Né? Evidentemente, eu sou consciente que o tipo de trabalho que a gente desenvolve, né? Eu com a minha equipe, com a Cíntia Fernandes lá da UERJ, né? Obviamente, ele acaba afetando os atores também. Né? Uma das coisas que a gente vem um dos produtos aí que são resultados dessa pesquisa são plataformas digitais cartográficas que a gente vem organizando, né? E o nosso intuito é exatamente tentar mostrar, né? Quer dizer, para os atores e para o poder público, né? Como essa música de rua, essa música, essas pequenas iniciativas musicais, elas podem representar uma riqueza, né? Que pode ser, de alguma forma, agenciada pelos atores na tentativa de produzir algum tipo de melhoria dentro do território. Né? Então, desculpa eu não responder a você. Bueno, eu creio, Fernando... Sí, dime, Fernando. No, por favor, profesor Carlos, entonces ahora finalicemos. Pero sí. Primero quiero agradecer al profesor Michael Herzmann por su charla maravillosa. Nos ilustra y nos abre posibilidades, múltiples posibilidades sobre el trabajo, sobre la sociabilidad en estas ciudades que cada vez encuentran otros espacios o en algunas hasta se cierra. Entonces quiero agradecer esta charla en este segundo día de conferencias del 14º Congreso Internacional de Música Popular. Profesor. Muchas gracias por la invitación. Muchas gracias. Sí, claro. Yo quiero, antes de despedirnos, entonces, ahorita mencioné, digamos, las cuatro instituciones que estamos alrededor de la organización de este evento, pero me olvidaba mencionar a las directivas y de la IASPUN Latinoamérica que nos han ayudado y nos han dado una mano grandísima en esta dura organización. Ellos han sido testigos de todo lo que hemos tenido que trabajar para sacar adelante esto. Todos queríamos que estuviesen aquí con nosotros, pero bueno, ahí vamos saliendo de todo esto. Digamos, en este día tan duro, porque ya ahorita al mediodía nos dieron esa noticia tan, tan terrible de la muerte de Diego del 10, pero bueno. Quiero saludarlos a todos, desearles una feliz noche y nos vemos el próximo viernes a las 2 de la tarde, hora colombiana, para la tercera conferencia a cargo de Simon Zagorski Thomas de Londres, él va a estar desde Londres, y posterior a la conferencia tendremos la inauguración oficial de nuestro evento con las palabras y todo el protocolo necesario. Entonces, nada, muchas gracias, profesor Michael, muchas gracias, Fernando, y a toda la audiencia que estuvo con nosotros, seguiremos en contacto. Un abrazo para todos. Chao. Un abrazo. Chao. Chao.